esse cara? Esse aí sou eu. Quer dizer, na verdade era um novo eu. Um que eu nunca achei que seria. Esse aí é que sou eu. O Erasmo que achei que seria pra sempre. Vai, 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 vai! Pode parecer barra pesada, Tijuca, zona norte do Rio de Janeiro, polícia, roubo de chumbo pra vender e tentar arrumar uma graninha. Agora, eu posso te garantir que eu sempre fui um cara família, sabe? Família, família. Um dia eu vou estar de frente pro mar. Vou conhecer a mulher da minha vida. One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. 12 o'clock, rock, we gotta rock around the clock tonight. Parou, parou. Tudo bem, tá legal. Eu sei que a vida prepara surpresas. Mas eu jamais poderia imaginar tanta reviravolta. Toda história tem um começo, bicho. E foi aqui que a minha começou. Vanderleia não é nome de cantor. Mas, seu Paulo, acho que meu pai não vai deixar. Agora prepara-se, tem Pelé. Levantou o de cabeça para o ar. Rua do Matoso, Tijuca. Aqui no bairro tem de tudo, bicho. Tem hospital, tem fábrica de cigarro, tem armazém, tô te falando, tem de tudo. Eu adoro isso aqui. Você viu, mulher? Ei, ei, ei. A gente não se conhece de algum lugar? Não, eu acho que não. Qual é a sua graça? Me chamo Lara. Lara, muito prazer. Eu moro aqui. É uma casa de cômodos. Um monte de gente mora aqui. Mas todos vivem na maior harmonia. Seu Gurgel, sargento aposentado. Dona Lourdes, viúva do Dr. Raul. Amaral, que perdeu uma fortuna em corrida de cavalos. Maria das Dores, grande passista da Portela. Essa é a Beatriz. Filha do seu Gurgel. Todos são encantados por ela. É sorriso. Vem aqui, senhor. Vem aqui, sorriso. Esse aí é o sorriso. Você já viu o cachorro sorrindo? Bonito.
E agora com vocês, Erasmo Esteves. Tudo bem. Eu sei que eu não sei tocar nada. Agora, sensibilidade poética, meu amigo, é uma coisa que eu tenho sim, viu? Escuta só. A viúva sem vulva, o eunuco excitado, os seios caídos, um amor desmamado. E na minha cabeça, bicho, qualquer coisa vira música. Nem precisa ser minha música, não. Pode ser dos outros mesmo. Tipo aquela do Bob Dylan, Splish Splash. Vai vendo. Rocked up, just relaxing in a tub, thinking everything was right. Well, I step out the tub, put my feet off the floor, I wrap the towel around me and I open the door, and then I splish splash. Não, aqui tomando banho. Essa música tem que ser sobre um cara, uma garota e um beijo de cinema. Foi o beijo que eu dei nela dentro do cinema. Hey, so get off your ass. Learn a few chords, man. Eu não sei falar inglês, né, bicho? Tenho que apelar pro Erasmês mesmo. É mais fácil do que você pensa. Você tem que aprender uns acordes e treinar no seu guitar. Erasmo, preciso falar contigo. Arranjei um trabalho maravilhoso pra você. Meio expediente. Esse é o padrinho. Ele mora em um dos cômodos aqui da casa. Na verdade, ele é padrinho da minha mãe. Isso aí que ele tem é rinite. Tchau, tchau. Erasmo, você precisa trabalhar, meu filho. Não viu como tava sua mãe ontem? Padrinho, depois a gente conversa sobre isso, que agora eu tô com muita pressa, tá? Depois a gente fala. Mas, Erasmo... Escuta, hora. Agora eu preciso sair. Peraí, olha só. Me escuta só um pouquinho. Vem cá. Mãe. Você tá bem? Eu tô ótima. Ela tá ótima. Cara, mal cheguei, você já vai sair. Quase não te vejo mais, filho. É, mas é porque eu tenho que resolver uma coisa séria. É? Uhum. Séria, seríssima. Benção. Deus te abençoe. A gente se fala, tá, padrinho? Peraí, Erasmo. Olha só, Erasmo. Eu quero te mostrar uma coisa, meu filho. Olha isso aqui. Coisa fina. Loja de madame. Meio expediente? Tião, dá isso aqui, Tião. Loja de lingerie. Dá isso aqui. Cara, qual o número do seu sutiã, minha senhora? E com todo respeito, qual é a cor da sua calcinha? Dá isso aqui. Porra, tu jogou meu emprego fora. Tira a mão da minha mamita. Não tem consideração pelos outros não, né, filho de ninguém? Cala a boca. Vem cá, Armênio. É a Lena. Olha a consideração. Vai tomar no cu, Erasmo. Porro básico. O que custa, Tim? Tim, quem é Tim? Você tá de gozação, né? Quem é Tim? Não, não sei quem é Tim, desculpa. Vou fazer a pergunta de novo. Tião, você poderia, por favor, por obséquio, me ensinar um acorde no violão, tá melhor? Você disse aquilo mesmo pra garota? Vamos fazer nenenzinho? Só fala merda, Erasmo. Só fala merda. Sabe por que você diz isso? Sabe por que ele diz isso? Porque você não é um cara família. Você, por exemplo, não é um cara que admira o destino de um grande homem. Com esse cabelo liso. Tá parecendo artista americano. Vamos montar um conjunto de rock? Aí, Arlene, ele pensa que é assim. E o que você vai tocar no grupo? Vai tocar o quê? Órgão? Vai tocar órgão? Sim. Órgão não dá pra tocar não, meu filho. Tintim, por favor, vai. Por favor, me ensina. Porra, seu merda, para de me chamar tranquilo, de Tim. Tranquilo. Meu nome é Tião. Uhum. Parece que tá de pileque. E eu não tenho tempo pra isso, não. Eu sou um homem ocupado. Ocupadíssimo. Tião, faz um favor pro teu amigo, no amor. Ensina um acorde pra mim. Saquem, bicho. Dá essa porcaria desse violão. Toma, segura essa porcaria aí. Aproveita que eu tô de bom hoje, vai. Vou te ensinar 3 acordes. Ah. Com esses 3 acordes, tu vai trocar um monte de música. Vai por mim, é só treinar. 3 acordes, ó. Bota o dedo aqui.
Vai dá pra tocar rock and roll music? Dá pra tocar. Tu rock around the clock aqui, também? Aham, vou te ensinar um ré. Ó, tu bota o dedo Lula aqui. Porra, presta atenção aqui. Tá presta bom, atenção, cara, aqui. Isso, bota. Aperta, porra. Tá apertando. Isso. Toca aí pra ver se é algum som. Aí. Então, bicho, treina esse acorde aí, amanhã você mostra como é que ficou. Mas e os outros dois? Depois eu te ensino. Treina esses daí primeiro. Simbora. Estudem. Desiste, Erasmo. Beep, beep up Lula, she's my baby. Beep up Lula, don't mean maybe. Filha da puta, só me ensinou um. Eu me chamo Erasmo. Erasmo Esteves, o rei da Brotolândia. Vocês no Clube do Rock, Erasmo Esteves. O Clube do Rock era uma invenção desse cara aí, Carlos Imperial. O clube ia estrear na TV, mas em casa a gente só tinha rádio. Talentoso cantor Roberto Carlos, com a música João e Maria. Composição desse que vos fala, Carlos Imperial. Li no almanac a versão nova da história do João. Levou Maria ao bosque passear e borboletas lindas apanhar. Mariazinha. E agora uma surpresa que vai enlouquecer os brotos. Bill Haley está chegando para se apresentar no Brasil. Bill Haley no Brasil, Erasmo. Você ouviu isso? Libelisca, me diz que eu tô sonhando. Tá sonhando nada, garota, que eu também ouvi. Você compra ingresso pra mim? Vamos ver, tá? Quem gosta de mim? Mãe! Oi, meu filho. Tenho uma coisa pra falar com você. Se depois, filho, por favor, eu tô com tanta roupa pra passar, sabe? Vou negar, é dinheiro, né? Dinheiro é dinheiro e é difícil de ganhar. Isso aí. Bora lá no hospital, minha filha. Só o trabalho que aumenta, viu? Meu sonho, vamos dizer aqui, Erasmo arrumasse um emprego, sabe? Um emprego bom, assim, num banco, num ministério. Coisa de futuro, né? Tião! Não demora com essas marmitas, não, tião! Tá bom, mãe, eu já vou. Ah, se pelo menos ainda fosse Chuck Pell. Mas esse mariquinha aí, fim de carreira, com pega rapaz na testa. E você fica animado, né, Erasmo? Eu tô te estranhando, Erasmo. Estranhando o quê, meu chapa? Eu sou homem, rapaz. Vai ter uma casa no Grajaú que vai ser demolida, hein? Ó, roubar cano de cobra, eu tô fora, rapaziada. É a última vez a gente quase foi parar no Chilindró. É, então. James Brown, já escutou, Erasmo? O futuro já começou. O futuro já começou. O futuro já começou. Vai dizer que tu não quer ir no show do Bill Haley?
Pô, rapaziada, a gente tem que arrumar um dinheiro pra ir nesse show. Nós queremos ir no show do Bill Haley. Aí, fica aí! E não olha pra mim, porra! Bora! Fica aí! Vambora, ninguém viu nada. Todo mundo quietinho, hein? Muito bem! Olha pro chão, porra! Erasmo! Você achou que ia ser tão bom sem ser preso? Padrinho, padrinho, calma! Eu te falei pra você parar de sonhar! Padrinho? Padrinho? Não, padrinho! Eu só queria ser um pesadelo! Como? Acorda, bicho. Tem visita aí. Desculpa aí te acordar, bicho, mas é uma emergência. O que é esse cara? Tá reconhecendo, não? Roberto Carlos, Clube do Rock. Ele vai abrir o show do Bill Haley. Pô, senta aí, bicho. O Trindade disse que você tem todas as letras do Elvis. Tenho algumas. Você tem o Hound Dog? Hã? Hound Dog. Ah, o Hound Dog. Tem. Hound Dog. Aqui. Hound Dog. Posso dar uma arranhada, bicho? Pode. Movimentam-se as câmeras e os microfones do canal 7 da Rádio Record, registrando a recepção dos garotos de São Paulo aos componentes do vitorioso conjunto Os Cometas de Haley. Bill Haley, this hair in your front, does it special mean? Well, yes, it is kind of a trademark. Clark Gable has his ears, Jimmy Durante his nose, I have the curl. Eu perguntei se esse cabelo que ele usa na testa tem algum significado especial e ele respondeu que sim, que é a marca registrada. Que bacana, bicho. E no palco do Maracanãzinho, os Cometas deram um show de rock, cujo ritmo foi marcado por milhares de rapazes e garotas. Olha aí, pessoal. O auditório está lotado, só no próximo programa. Tá legal? Não, peraí, camarada. Eu sou convidado do Roberto Carlos. Olha, o Roberto Carlos também convidou todas essas meninas aí. E eu tô te estranhando, meu amigo. Tá me estranhando o quê, rapaz? Tá me estranhando o quê? Eu sou amigo dele. A gente é amigo. O Roberto Carlos é meu amigo. Amigo mesmo. Você te enxerga, rapaz? Amigo. Amigo de fé. Perdão. Oi, oi, oi. Boa tarde, querido. Opa, peraí, rapaz. Tá forçando a barra? Eu não tô forçando a barra, eu tô com elas. É mesmo, Big. Ele tá comigo. Eu estou com elas, Big. A gente se conhece de algum lugar? Não, acho que não. Como você se chama? Erasmo. Erasmo? Que nome bonito. Gostei de você. O que você acha da gente fazer uns nenenzinhos qualquer dia desses? Nenenzinhos? Nenenzinhos. Você é doido? Doido pra ter uma família. Ô,
Você é doido mesmo. Samara! Você já vai entrar no ar! Anda! Samara. Que nome bonito. Seu nome é Suzy, e é um amor. Quero seu carinho, seja como for. Já fiz tudo o que podia pra despertar sua atenção. Já peguei minha guitarra e até cantei uma canção. Já pintei minha lambreta com uma cor extravagante. Escolhi no guarda-roupa o pullover mais brilhante. Passei acelerando bem pertinho da janela. Vi alguém se aproximando, que surpresa pra ela. Agora chegou a vez dela. Ela que é a arma da Colômbia pra enfrentar Celi Campelo. Tem só 19 aninhos, mas um futuro brilhante pela frente. Com vocês, cantando Meu Anjo da Guarda, a garota Papo Firme, Vanderleia! Da guarda, eu quero saber por que ele partiu, anjo, me diz por quê. Porque sem ele, anjo, eu não quero mais viver. Anjo, você sabe que eu não vivo sem o meu bem. Bicho, que brotinho, hein? Gostou? Gostei. Bandeca. Ah, bicho, por que você não foi no show do Bill Haley? Eu fui no show do Bill Haley, mas cheguei lá e não tinha entrada pra mim. Mas eu deixei ingresso pra você. Eu falei lá na bilheteria, disseram que não tinha nada pra mim. O bicho não era bilheteria, você tinha que ter ido na técnica. Na técnica, né? Mas é claro. Splish Splash fez o beijo que eu dei. É uma tradução da música do Bob Dylan? Tradução não, né, bicho? Versão. Só que essa não tá pronta, moro? Morei. E você compõe também, bicho? Compõe. Acompanho. Pô, bacana. Fica à vontade aí. Clube do Rock é um oferecimento de Eucalol, que refresca a pele e suprime as erupções. Eucalol limpa, alveja e amacia cutis. Bicho, você acha que consegue fechar essa versão pra semana que vem? Consigo. Claro que eu consigo. É porque é o seguinte. Eu tô precisando de material porque eu vou gravar um compacto pra juventude. Roberto! Yeah. Fala, Imperial! Tudo bem, meu filho? Tudo bem. Depois eu queria conversar com você sobre aquelas composições que eu te enviei. Pô, claro. Grande Carlos Imperial. É um prazer enorme te conhecer. Me chamo Erasmo. Sou um grande fã do Clube do Rock. Legal, legal. Outra coisa, Roberto. A gente já tinha falado sobre trazer pessoas de fora pra assistir a gravação, né? É... Legal, amanhã a gente se vê. Bacana ele, né? Vem cá, canta um trechinho do Splish Splash. Assim, ó. Splish Splash fez o beijo que eu dei nela dentro do cinema. Os brotos da Urca adoravam os artistas do Clube do Rock. Adoravam. O problema é que os namorados dos brotos lutavam jiu-jitsu e não gostavam nada de jovens artistas vindos da Zona Norte. Sensacional! Ele colocou a esquerda.
fosse você, eu tinha levado a maior surra da minha vida. Vamos. Hein, bicho? Eu acho que esse aí dava um bom lutador de telecatch, viu? Tenho trabalho pra você. Eu ia dar uma carona pra vocês, mas com essa sujeira toda, estofado novo, vai dar não, tá? Tchau! Apanhei na rua, mãe. Meu filho. Mãe. Eu prometo que um dia eu ainda vou te dar um apartamento. De frente pro mar. Toma cuidado, Erasmo. Cuidado pra mais tarde não sofrer. Trabalho no esporte. Todo mundo veste faroeste. Todo mundo é gente moça quando a calça é faroeste. E por mais que mole, essa encoringa não encolhe. Vá buscar a sua calça faroeste. Por que major, seu imperial? É porque você tem porte de militar, olha aí. Bom, no dia a dia, o cotidiano vai ser dividido entre o programa A Hora dos Brotos, aqui na Rádio Guanabara, e o Clube do Rock, lá na TV Tupi, tudo bem? O pagamento é pequeno, mas é honesto. Ah, outra coisa, não precisa me chamar de seu imperial. Imperial já basta, ok? Tá, imperial. Quando é que eu começo a cantar mesmo? Cantar? Que cantar, rapaz? Eu te contratei pra ser meu secretário particular. Isso não tinha ficado claro? Tinha ficado claro, secretário particular. Ótimo, ótimo. Outra coisa, o mais importante, major, quando você estiver numa situação conflitante, não souber o que fazer, você para e pensa. O que faria Carlos Imperial? Tenho certeza que você vai tomar a decisão certa. Com licença. Desculpa, senhor, mas tá lotado. E no placar da Hora dos Brotos, o campeão é... Wilson Simoral, seguido de Roberto Carlos e Demetrios. Rosemary não aceita caronas, não. A bonequinha loira só vai pra casa de ônibus. Grupo? Que grupo? Grupo vocal, bicho. Tipo The Platters. Sabe qual é? Pensei num nome. The Snakes. The Snakes? É, como se fosse assim, os cobras, né? Só que em inglês. Roberto tá precisando de um grupo pra acompanhar ele no clube do rock. Pensei que a gente podia ser esse grupo. Você não falou com o Tião? Ele canta bem. Não, eu falei com o Tião. Adivinha o que, é que ele me respondeu? Toma no cu, Erasmo! Ei! Danilinho, tudo bem, Danizante? Fala, ei! A galinha comeu pipoca em cima da minha pira. Roberto Carlos foi multado mais uma vez pela produção do Clube do Rock. O rapaz brigou com o relógio. Nunca chega na hora. Erasmo Presley é demais também, né, bicho? No feminino, a campeã é... Celi Campelo. Seguida por Célia Vilela e, em terceiro lugar,
tivemos um empate técnico entre Cleide Alves e a jovem ternurinha Vanderléia. Você já escreveu o programa de hoje? Eu escrevi sim, Matheus. Eu tava falando pra você o seguinte, o nome do grupo é os Snakes. Entendeu? Como se fosse assim, os cobras, só que em inglês. Escreve os Snakes no papel, Erasmo. Escreve aí. Os Snakes. Uma merda. Vão ler snacks, salgadinhos, entendeu? Ô, Major, deixa isso de cantar pra quem sabe. Deixa pro Roberto, pro Simonal. Eu tô fazendo um grupo vocal pro Roberto. Então canta. Meninas, venham ver, Erasmo vai cantar. Canta aí. Mas assim, na frente de todo mundo mesmo? Ué, ficou tímido, gente. Não. Tudo bem, Samara. É, o meu conjunto se chama Os Snakes. E a música é Pra Sempre, primeira música, é assim. Pra sempre, queira-me sempre. Pra sempre. Uma merda! Seu lugar atrás do palco, Erasmo. Vamos trabalhar que o trabalho dignifica o homem. Canta mais um pouco. Diga que sim. Diga que seu amor. Eu gostei. Desanima, não. Ela gostou. Bomba, bomba! O cantor Eduardo Araújo foge de casa. A causa? O rock and roll. Ele agora é contratado exclusivo do programa de Carlos. Sim! Carlos Imperial, the one and only. Splish Splash fez o beijo que eu dei nela dentro do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo vai saber. Bicho, uma bolacha de presente. Uma bolacha? É. Abre aí. Roberto Carlos, orquestra e coro sob a direção de Astor. Primeiro disco, Erasmo. Olha o lado 2. Composição de Bob Darin e Erasmo Carlos. Claro, bicho. Obrigado, viu? Obrigado a você. Não, claro. Pra mim? Obrigado. E se a gente tentasse começar a escrever umas canções juntos? Assim, quando a gente voltar pra casa. Acho bom. Vamos? Bora, bora, Roberto. Vamos. Chorando, Tião? Que foi? Morreu alguém, bicho? Que nada, Erasmo. A música que é bonita pra caramba, você não ouviu, não? Ouvi, pô, lógico. Gostou? Gostei muito. É tua? Claro que é minha. E essa aí de quem? É minha. Tião Maia. Aí. Roberto não canta nada. Olha do outro lado, porra. Fico feliz por você. Tô partindo. Estados Unidos? Estados Unidos da América. Tô caindo fora. Porra, mas e o nosso grupo vocal, bicho? Eu vou te dar um conselho, Erasmo. Vai tomar no cu!
E você? O que que tem eu? Você vai até onde? Não sei. Mas vou ficar com saudade de você. Toma. Toca essa porcaria aí. Vamos ver se tu aprendeu os três acordes. Cuidado pra não se apaixonar, hein, gordinho. Aperta a porra do dedo. É assim que você toca, seu merda. Depois ele voltou, mas já não era mais Tião. Era Tim, um artista pronto pro sucesso. Do Leme ao Pontal, do Iapoque ao Chuí. Num tremendo bafafá, não quero nem saber. Eu vou ter que sumir por um tempo. Por que que tu vai ter que sumir por um tempo? Mulher, uma miss, um Cristóvão, não sei. Como é que eu ia saber que o pai dela é delegado? O cara tá aí, quer me matar. Você vai ter que fazer o programa no meu lugar. Mas como que eu vou poder fazer o programa no teu lugar? Que eu te falei? Quando você não souber o que fazer, faz o que eu faria. Agora vai lá fora e vê se a barra tá limpa. Vai. Então tá, né? Exclusivo para os ouvintes da Hora dos Brotos. The Snakes assinaram com a gravadora Mocambo. Erasmo Carlos é um jovem cantor e compositor da Tijuca. Suas canções estão sendo disputadas à tapa pelos artistas. Novidades vêm aí. Será só meu pra sempre. Com o fim dos Snakes, depois de curta temporada, Erasmo Carlos foi contratado para cantar no conjunto Renato e seus Blue Caps. Guardem bem este nome, Erasmo Carlos. Palavra de Carlos Imperial. Isso mesmo, Carlos Imperial. Pego o meu carro e começo a rodar. Depois do grande sucesso com as músicas Lobo Mal. Estrelinha. Erasmo Carlos continua a amizade com Renato, mas vai seguir em carreira solo. Aguardem novidades. O Splish Splash fez o beijo que eu dei. Agora, com vocês, na voz de Roberto Carlos, Splish Splash. Só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo vai saber que o beijo que eu dei nela fez barulho sem querer. Como você imagina a melodia? Na beira da calçada um broto displicente. Só fui até aí. Essa velocidade assim? Você é um pouquinho mais lento. Mas tu tá voando com o carro e a música vai ser mais lenta? Joguei o pesca-pesca para a esquerda e entrei. A velocidade que eu vinha. Vinha voando no meu carro quando vi pela frente. É um breque. Que é isso? É a buzina, bicho. Pisei no freio obedecendo ao coração e parei. Desculpa.
calçada um broto displicente. Joguei o pisca-pisca para a esquerda e entrei. A velocidade que eu vinha não sei. Pisei no freio obedecendo ao coração e parei. Parei na contramão. O broto displicente nem sequer me olhou. Insisti na buzina, mas não funcionou. Segue o broto seu caminho sem me ligar. Pensei por um momento que ela fosse parar. Arranquei a todos sem querer a você sinal. O quarto apitou. Meu nome é Vanderlei. Vamos ao intervalo comercial. Meu amor, eu tô no ar. Vanderlei, a Charlotte Boeri, sali! Eu não sou imperial. Eu sei disso. Dá esse recado pra ele, diz que foi a Vanderlei que mandou. E que eu não tenho namorado nenhum! Porra, bicho. Quanta ternura, hein? E aí? Fala na volta não, né? E o que que tu fez com esse brotinho? Nada demais, eu só inventei que ela tava namorando dois cantores ao mesmo tempo. O que que tu tá fazendo aqui, hein? Eu é que te pergunto, Erasmo Carlos. Você não acha que tá falando demais de você mesmo no meu programa, não? Porra, tô agindo como você me pediu pra agir, como se fosse você. Falando só de mim. Aí vamos voltar agora, hein? Ah, Major, eu tinha tantos truques pra te ensinar. E você com essa insistência, né? Roubou meu parceiro e agora você tá no olho da rua. Sai! E você também. Queridos ouvintes, desculpem a intransmissão. É, nós tivemos um problema e agora estamos de volta com o único, Carlos Imperial. Vamos de música. Espuma congelada na calçada. Já não sei de quase nada, a não ser você parada. Olá, minha boca amarga. Boa noite. Meu pai me deu. Não sabia que você gostava dela, não. É verdade que você conhece a Vandeca? Ela é legal? Ela é legal. Muito legal. Demais. Deve ser bom ser artista, né? A gente bota roupas esquisitas, fala o que a gente quiser e todo mundo gosta da gente. Roberto, você sabe que eu não sou do tipo que varre problema pra debaixo do tapete. Eu sei, bicho. Mas e agora? Agora que o sonho acabou, né, bicho? Tô aqui nesse escritório de advocacia ganhando uma mixaria, ligando pra umas gravadoras de vez em quando também. Enquanto isso, seu Carmelo tá lá, ó. Que tem, seu Carmelo? Ela tá lá dentro com a moreninha. O pior de tudo é que ela é um brotinho lindo, bicho. Mas, Erasmo, não desiste, não. Você tem talento, daqui a pouco a tua hora chega. Fica bem, bicho. Tá certo. Fica com Deus, Beto. Tchau. Tchau. Talento, sim. Muito talento. Boa tarde. É da RCA? Exatamente. Quem que tá falando aqui é o empresário do cantor e compositor Erasmo Carlos. Como é que a senhora se chama? Maria de Fátima. Fátima. Você tem um nome muito bonito. Você sabe que Fátima é o nome da minha mãe. Não acredito. Eu juro. Senhora, a senhora não pode... Fátima, eu já te respondo. Meu caralho, o enredo é simples, vocês todos conhecem. A mulher traída, o marido sem vergonha, a amada amante e eu, ali, esperando por um milagre pra me safar daquela confusão. Escritório do Dr. Carmelo, boa tarde. Escritório do Dr. Carmelo? Aqui é da RGE. Gostaria de saber se o artista Erasmo Carlos se encontra nesse telefone. Erasmo Carlos, artista Erasmo Carlos. Aham. Não tem nada do Dr. Carmelo aqui não. Nós gostaríamos de marcar uma reunião com o Erasmo. Qual seria a melhor data? Data? Pode ser agora. Então. O quê? Pode começar.
Assim? Ué, você não quer ser cantor, meu filho? Não, claro, mas é agora? Não, na Páscoa, garoto. Anda! Eu posso usar uma das guitarras do senhor? Tanto faz. Fica à vontade. Essa canção é uma balada romântica, chama Gatinha Manhosa. Meu bem, já não precisa falar comigo, dengosa assim. Briga só pra depois ganhar mil carinhos de mim. É ótima. Se eu aumento a voz, você faz beicinho e chora baixinho. Toca outra aí, por favor. Dá licença aqui. Anda, garoto. Meu bem, às vezes diz que deseja ir ao cinema. Eu olho e vejo bem que não há nenhum problema. E digo não, por favor, não insista em fazer pista. Não quero torturar meu coração. Garoto, ir ao cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Meu bem, chora, chora e diz que vai embora. Exige, eu lhe peço a desculpa sem demora. Entendeu agora, Paulo? Isso vai estourar na televisão. Mãe! Fala, padrinho. Calma, Erasmo. Sou sua mãe. Aqui tem minha mãe. Até logo. Ah, Erasmo. É só um susto mesmo. Pressão baixa. Obrigado, seu Tavares. O que tá acontecendo, dona Dilma? Tá tudo bem. A gente bem. Não tinha tá combinado que você não ia pegar mais trabalho no hospital porque tava ficando cansado. Acontece que eu só sei assim, trabalhando, pra não te faltar nada. Não vai faltar nada pra mim. Não vai faltar nada pra gente. Erasmo, o que são aquelas caixas lá fora? Ué, roubei a padaria e fiquei rico. Filho. Olha aí. Filho, que coisa linda. Domingo lindo, tarde de sol, pego o anzol. Ligo a lancha, vou navegando para o farol. E o Tremendão emplaca mais um sucesso aqui na Rádio Guanabara. Terror do namorado, o homem que possui aquele beijo tão falado. E o Garoto da Tijuca é uma fábrica de sucessos. Ponho meu chapéu e saio por aí. Entro no meu carro, que é para me exibir. Acerto meu colete, penteio o cabelão e compro uma briga só por causa de esbarrão. Sou tremendão, tremendão, tremendão. Sou tremendão, tremendão, tremendão. Desculpa o atraso, seu Benil. Ih, olha quem tá aí. Fala, bicho. E aí, bicho? Como vai? Tudo ótimo com você. Bem. Boa tarde. Paulo Carvalho. Prazer. Erasmo. A cereja do bolo. Demorei? Não. De jeito nenhum. Jamais, Mandela. Obrigada. Fica à vontade. Bom, meus jovens, esse é Paulo Machado de Carvalho, representante da TV Record em São Paulo. Pessoal, parabéns. Das 20 canções na parada de sucessos, 6 são de vocês. Eu estou aqui para convidá-los para um programa semanal na televisão. Vocês gostam de São Paulo? Bastante.
Paulo, isso vai ser um sucesso. É batata. Jovem Guarda. Quando vi pela frente, na beira da calçada, um broto displicente. Olha. Vamos deixar as perguntas para depois, agora para dar as fotos. Gente, por favor, agora. Vocês estão. O broto displicente nem sequer me olhou. Insisti na buzina, mas não funcionou. Segue o broto seu caminho sem me ligar. Pensei por um momento que ela fosse parar. Arranquei a toda e sem querer avancei no sinal. O guarda pitou. O guarda muito vivo de longe me acenava. E pela cara dele eu vi que não gostava. Falei que foi cupido quem me atrapalhou. Mas minha carteira pro xadrez levou. Acho que esse guarda nunca se apaixonou. Pois minha carteira uma vaga levou. Quando me livrei do guarda o broto não vi. Mas sei que algum dia ela vai voltar. E a buzina desta vez eu sei que vai funcionar. E aqui voltamos ao início. O novo Erasmo. O cara que veio do nada e chegou ao sucesso. O Erasmo que eu achei que duraria pra sempre. Ela vai voltar. E a buzina desta vez eu sei que vai funcionar. E a buzina desta vez eu sei que vai funcionar. E agora, com vocês, meu amigo Erasmo Carlos. Para agradar minhas fãs. Tenho 1 milhão de namoradas, mas não quero me casar tão cedo. Não perdoo inveja e mentira, de maneira nenhuma. Eu digo não, digo não, digo não, não, não. Eu digo não, digo não.
que eu tenho que manter a minha fama de mal. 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 Tenho muitas, mas de todas as minhas amizades, aponto Roberto Carlos como a mais importante. De pé de bola, Tremendão faz a bola, bora! Tremendão é o bom, tá por dentro da onda agora. Quem tem chiclete de bola, Tremendão? Cada embalagem do chiclete de bola, Tremendão, tem a letra ilustrada dos sucessos de Erasmo Carlos. A onda agora é o chiclete de bola, Tremendão, que faz a bola. Erasmo Carlos deu um baita coquetel para amigos e... amigas, inaugurando seu restaurante Tremendão, em São Paulo. Dizem que depois da festa, aconteceu uma outra, muito mais animada, num famoso hotel da cidade. Candinha, cala-te boca! Fingia que me amava, sorria e até cantava, fingindo gostar de mim. Roberto e Erasmo são muito modernos quando se trata de Yeye. Mas se o assunto é Vanderléia, eles se tornam super protetores, sempre reclamando quando ela aparece de mini saia muito curtinha e decotes ousados. Sei que você não é bobo, porém seu reinado vai chegando ao fim. Esta é uma prova de fogo. Você vai ter que dizer agora se gosta ou não gosta de mim. Não sei se você notou, mas o seu reinado, ó, está chegando ao fim. Vale agora ou então... Deixe-me ir! No programa Jovem Guarda, cenas de histeria começaram a acontecer. As meninas classe A de São Paulo perseguem Roberto, perseguem Erasmo e os outros astros do programa a bordo de seus Mustangs. Meninas, comportem-se. Saí da oficina um pouquinho de isolado. Confesso que estava até um pouco envergonhado, olhando para o lado com a cara de malvado. Carambeque, bibi, buzinei assim o carambeque, bibi, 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 bibi. E logo uma garota fez sinal para eu parar. E no meu carambeque... Três acordes, hein? Quem diria? De quem é a caranga mais bacana? De Roberto, que comprou um Impala? Ou de Erasmo, que comprou um Fusca envenenado? O Tremendão passou por uma experiência horrível. Após um show em Sorocaba, um fã enciumado baleou seu carmanguia várias vezes. Erasmo escapou por um triz. Mas o meu coração, na hora exata de trocar, o carambeque, bibi, meu coração ficou com o carambeque, bibi, bibi, bibi. Bem, vocês me desculpem, mas agora eu vou-me embora. Existem mil garotas querendo passear comigo, mas é só por causa do carambeque, mora. Bye! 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 Ah-oh.
Fih, não tem degrau aqui no chão, não. Não. Chegando. Tem medo, sai da frente. Não tem luz no meu farol. Eu piloto diferente. Faça chuva ou faça sol. Freio é coisa que existe só para enfeitar. Quando ligo minha máquina, não posso mais parar. O freio é só para enfeitar. A turma é toda igual. Ninguém dá bola pro perigo. Tem que ter muita coragem. Quem quiser ser nosso amigo. Freio é coisa que existe só para enfeitar. Quando ligo minha máquina, não posso mais parar. O freio é só para enfeitar. Caranga é essa, bicho? Essa caranga aqui é um Rolls Royce, meu amigo. Carro da Rainha da Inglaterra. O motorista da Rainha da Inglaterra também? Ah, não, esse é o Jairo da Tijuca mesmo. Venci ou não venci? Venceu. Venceu sim. Mas você tem que admitir que a minha caranga é muito mais veloz. Então eu sempre vou chegar na frente, né? É. Sempre vai chegar na frente, né? Pois é. Vai chegar na frente. Tu tá querendo chegar? Acho que me bate, bicho. Vem! Que confusão que a gente armou, hein, bicho? Você tem talento pra isso. Eu quero viver isso aqui pra sempre. Pra sempre. Não existe pra sempre, Erasmo. Por que que tu tá falando isso? Sei lá. Acho que tá na hora de dar um passo maior, sabe? Fazer umas coisas novas. Tá querendo me contar alguma coisa, Beto? Pode falar, bicho. Só tem a gente aqui. Nada não, bicho. Tá tudo bem, esquece isso. Já sei. Vandeca. O que que tem, Vandeca? Eu que te pergunto. Não, não, que fala que tem, Vandeca. Tô querendo saber. Aqui, Vandeca. Erasmo, troca esse disco, bicho. É possível, você não consegue falar nada sério, hein? Algumas coisas eu falo muito sério. Coisa mais linda que desse mundo. Erasmo. Feliz aniversário, meu amor. Que isso, Erasmo? É lindo. Posso colocar em você? Claro. Você sabe, Vandeca, que isso é muito pouco perto do meu amor por você. Não sabe? Erasmo. Sem maldade. Sei. Eu adorei. É lindo. Obrigada. Vai começar, Beto. Vem ver. Vem ver, Beto. Começou. Vem, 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 vem. Rápido. Atenção, rapazes. O programa entra no ar em 15 minutos. We'll be right back.
alô, meu bem. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. Nem vem que não tem. Larga o meu pé. Desde o início dos tempos, o homem indaga sobre a verdade. Portanto, entre fracos e fortes, ricos e pobres, pretos e brancos, existem os que temem a verdade. Quem tem medo da verdade? Quem tem medo da verdade? Para alguns, um grande compositor, para outros, apenas um versionista. Apontado como mentor da Jovem Guarda, hoje o nosso entrevistado é Erasmo Carlos. A música que você faz pode ser considerada brasileira? Sim. Dizem que na estreia do programa você teve um branco de pavor diante das câmeras. É verdade isso? Aquele dia foi um dos dias mais importantes da minha vida. A realização de um sonho, não teve... teve nada de pavor, não. Erasmo Carlos, é verdade que você e o Roberto Carlos receberam dinheiro da embaixada americana para fazer essa musiquinha de vocês? Para início de conversa, a gente não faz musiquinha, a gente faz música. O senhor tem respeito. Em segundo lugar, eu nunca recebi dinheiro de embaixada nenhuma. A música que eu faço é brasileira. Mas com tantos programas de música iguais, qual será o próximo passo de vocês? É, você não acha que o público está cansado da Jovem Guarda? Vejam só que festa da bomba. Outro dia eu fui parar. Presentes no local, rádio e a televisão, cinema, mil jornais, muita gente, confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão estava de amargar. Ei, ei, que onda, que festa de arromba. Logo que cheguei notei Rony Cord com o copo na mão. Enquanto Brini Lores bancava o anfitrião, apresentando a todo mundo Meire e Pavão. Vanderlei ria e Cleide desistia de agarrar um doce que do prato não saía. Hey, hey, que onda, que festa de arromba. Renato e seus buquetes tocavam na piscina, ecletas no terraço, jet blacks no salão. Os Bels de cabeleira não podiam tocar, enquanto Rosemary não parasse de dançar. Mas veja quem chegou de repente, Roberto Carlos com seu novo carrão. Enquanto Tony e Demetrius fumavam no jardim, Sérgio, Zé Ricardo esbarravam em mim. Lá fora o corre-corre dos brancos do lugar, era o Ed Wilson que acabava de chegar. Hey, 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 hey. Que onda, que festa de arromba. De madrugada, quando eu já ia embora, ainda estava chegando gente. The Jordans, Golden Boys, Trio Esperança, Rossini, Pinto, Caramba, até o Simonal, o Jorge Ben e o meu amigo Jair Rodrigues. E mais os VIPs, Jerry, Vanderlei, Martinha, Leme, Lilian, a festa. Erasmo, Erasmo, você já viu essa revista? Dá uma olhadinha. A imprensa classifica Erasmo Carlos como cabeça da Jovem Guarda. O que você tem a dizer? Nada. E o Roberto Carlos, o que acha disso? Não sei. Isso é fofoqueiro, hein? Podemos, maestro? Então vamos nessa. Um, dois, três! Não gosta de casamento. E tudo que eu faço, eu falo é fingir. Erasmo Carlos foi homenageado no programa de Wilson Simonal.
e não percebeu que não deram crédito a Roberto como coautor das músicas. Roberto assistiu ao programa e foi envenenado pelos fofoqueiros de plantão. Gosto de garota me rodear. Eu gosto de beijar, depois então me mandar. E quando estou rodando e não tenho onde ir, fico até na dúvida com qual eu vou sair. Me chamam lobo mal, me chamam lobo mal. Eu sou o tal, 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 tal. Me chamam lobo mal, me chamam lobo mal. Eu sou o tal, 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 tal. Me chamam lobo mal, me chamam lobo mal. Eu sou o tal, tal. Lulu, só me retorno, hein, bicho? Não tô me ouvindo direito. Meninas, boa tarde, tudo bem? E aí, bicho? Bicho. Berto. Vai lá, Rei. É mais pra frente, né? Quanto tempo você acha que isso vai durar? Isso o quê? Isso. Essa parceria de vocês, a Jovem Guarda, isso tudo. A Jovem Guarda é um programa de televisão, certo? Isso tudo, o movimento, o som que a gente faz, chama iê, iê, iê. Os críticos não dão bola pra vocês, não comentam seus discos. Os adeptos da Bossa Nova consideram vocês uns debiloides, submúsicos, que fazem versões de músicas estrangeiras. O que, que você tem a dizer sobre isso? O que eu tenho a dizer sobre isso é que se a Bossa Nova continuar assim tão snob e distante do povo, uma hora vai pifar, moro. E, porra, quem são eles também para dizerem qualquer coisa se eles mesmos colocaram o jazz na música nacional? A cantora Elis Regina, em uma recente entrevista ao jornal O Globo, disse o seguinte sobre a Jovem Guarda. Essa submúsica barulhenta, que chamam de iê, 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 está arrastando milhares de jovens que estão se interessando pela linguagem musical e logo se desinteressam completamente. É uma música alienante e fútil. Você concorda com isso? Perguntando se eu concordo com isso? Sim. Não, eu não concordo com isso. A distância. A hora de arriscar é agora. Um programa só meu, eu vou poder mostrar umas composições mais maduras, mais adultas. Você entende? Mas sem você o programa acaba, Beto. Não, não acaba não. O programa não acaba não. Não tem eu e você? Beto, ninguém aqui quer ficar no teu caminho, bicho. A hora de arriscar é essa. Vai com Deus. E agora? Agora sou eu e você. Só nós dois. Rasgue as minhas cartas e não me procure mais.
De repente tudo começou a desandar. Eu não estava entendendo nada. Novos tempos, novas tribos, novos sons. E eu sem saber pra que lado sambar. Tenho que ficar. Meu amor, vai embora. Eu não conseguia mais compor nada, nenhuma linha, nenhum acorde. E se a coisa toda fosse só um golpe de sorte, pronto? E se eu não tivesse talento nenhum? E se eu nunca mais conseguisse fazer uma música, uma mísera música? Meses sem conseguir fazer um único show. Tô falando sério, bicho. Meses. Eis que então aparece esta grande oportunidade. Essa balada a todos os apaixonados de plantão. Meu bem, já não precisa falar comigo, dengosa assim. Briga só pra depois ganhar mil carinhos de mim. Se eu aumento a voz, você faz beicinho e chora baixinho e diz que a emoção dói seu coração. Na verdade, carinhos você quer ganhar. Um dia, gatinha manhosa, eu prendo você no meu coração. Quero ver você fazer manhã então, presa no meu coração. Eu adorei o show. Que bom. Eu já terminei meu expediente. Você não quer fazer uma festinha? Faire l'amour? Não. Hoje não. Hoje eu quero ir pra casa. Mas nem por amor? Eu também tô precisando de carinho. Tia. Um presente pra você. Pra proteger sua voz. Tá frio lá fora. Ficou bom. Ficou bom.
Como é que você se chama? Claire. Mas pode me chamar de Clara, assim, assim vocês dizem. Uhum. Clara. Eu não conheço você de algum lugar. Acho que não. Você tem um nome muito bonito. Mas vamos deixar os nenenzinhos para outro dia. Tá bom. Clara. Muito obrigado. Por favor. Erasmo. Roberto mandou. Tudo bem com você, filho? Me deixa sozinho. Alô? Erasmo? Sim. Sou eu, Roberto, bicho. E aí? E aí o quê? Sei lá. Tá tudo bem? Tudo. Escuta, eu vou fazer um filme com o Roberto Farias e eu queria te pedir pra você escrever a letra da música de abertura. Erasmo, você tá aí? Ô, bicho, a gente é irmão. E eu também não tô mais zangado com você. Essa letra você faz em 10 minutos. Vai, bicho. Erasmo, o corretor tá aí. Tem um casal pra ver o apartamento. Grande Erasmo. Já pensaram? Vocês comprando o apartamento do grande ídolo da Jovem Guarda? No largo da segunda-feira, onde eu moro.
Com licença. Erasmo. Um autógrafo, por favor. Como é que você se chama? Tiago. Com TH. Com TH. Erasmo, lembra de mim? Beatriz. Meu Deus do céu. Como você cresceu? Caramba, eu te via na televisão todo domingo. Eu tenho todos os seus discos. Vamos entrar? E o seu Gugel, como é que ele tá? O papai faleceu ano passado. Que pena. Meus pêsames. E você? O que você tá fazendo aqui? Eu não sei. Espera aí que eu já volto. O telefone tá aqui, tá? Aqui. Aquela. Um, dois. Um, dois, três, vai. Prometo que um dia eu vou te dar um apartamento de frente pro mar. Toma cuidado, Erasmo. Cuidado pra mais tarde não sofrer. Tinha ficado pra trás na mudança. Você me dá um autógrafo? Claro. Daqui. Beatriz, você... Você se importa se eu levar o caderninho? Não. Se você me der um beijo. Fechado. Foi muito bom te ver. Mas foi muito bom te ver. Então... Tchau. É isso aqui que você está procurando?
sabe de onde eu venho, o que eu sou. Não tenho medo nem do que digo, não tenho medo nem do perigo. E é bom parar, é bom parar, é bom parar. Nem o que tem. Eu sou terrível, e é bom parar de desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho, o que eu sou, nem o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer, e ponho mesmo pra derreter. Sou com a razão do que digo, não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível, eu sou terrível, eu sou terrível, eu sou terrível. Garota que anda do meu lado, vai ver que eu ando mesmo apressado. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível, eu sou terrível, eu sou. Pode entrar, senhor Erasmo. Erasmo? Como é que você tá, bicho? Bacana. Que bom que você veio, viu? Vamos entrar. Eu tô com uma música nova, mas falta uma coisa. Eu quero muito que você escute. Continua. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Porra, bicho, tá pronta a música? Tá faltando o quê? Só faltava você, bicho. Agora não falta mais nada.
Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber. Eu amo você, que eu amo você. Você é meu amigo. Nada se leva. Restava ainda um sonho pulsante. Chamei a dama do baralho, fiz dela meu atalho e minha carta amante. Não quis nem saber e a vida arrisquei. Pra mim o que importa foi a dama que eu ganhei. A gente não se conhece de algum lugar? Eu acho que sim. Erasmo, prazer. Nara. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você deve retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Saber viver. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você deve retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver.
saber viver, saber viver. É preciso saber viver, é preciso saber viver, é preciso saber viver, saber viver, saber viver. Acabar logo.
pra mim mesmo e procuro e não encontro nada. Sou um pobre resto de esperança à beira de uma estrada. Preciso acabar. Esperando a vida inteira por você, sentado à beira do caminho.